Mano, cheguei aqui na Tecar, já assinei todinho os papéis, tudo yes, certo. Tá tudo certo. Meu amigo, comecei um vídeo dentro daquele carro. Fiquei sim com uma bem mais bonito, mano. Sério? Nossa, não tem como, né, velho? Aquele carro é muito top, velho. Agora, o presente, Tecar, é pro meu pai, mano. Ah, mano. Papai, é o seguinte, a gente vai voar de helicóptero. Não. Que amanhã é dia dos pais. Mano, eu acredito, mano. Ih, você nunca voou. Tinha uma emoção nova. Ó, já tá, velho. Já andou de helicóptero? Eu já andei de helicóptero duas vezes. Vou aguentar, mano. Duas vezes. Eu não vou, tô fora. Vamos lá, Deca, deve ser da hora. Ó, deixa eu explicar aqui, ó. Eu nunca andei. Quem não me conhece, eu era lavador de carro, minha mãe era faxineira, eu era pobre, mano. Aí eu comecei a ganhar um dinheiro, comecei a viver bem, comer restaurante bom, vou arriscar minha vida, não tô. Então eu vou, meu, que eu tô nesse nível ainda. Não, obrigado. Vamos lá, pai. Não deu nada a perder. Vamos lá, pai. Vamos, sério, Léo? Mentira, mano. O Thiago. Meu Deus, mano, sério. Não, o Thiago tem um amigo que tem um helicóptero e falou pra nós ir. Ai, meu Deus. Vamos lá. Ai, meu Deus. Não, vai voar. Vamos lá, o Thiago é doidão também. Vamos lá, tem cara. É presente pra você, pai. Não, de verdade. Sério, Léo? É. Nossa, mano. Não. E depois tem um presente que eu comprei pra você. Não, mano. De Dia dos Pais. Putz, mano, eu vou dar um negócio comigo. É muita emoção em São Paulo, né? É, aqui é da hora, mano. Aqui é da hora demais. Vamos lá? Vamos lá. Yes! Mano, TK, fica com Deus, mano. Obrigado aí todo mundo que segue, que é inscrito no canal do homem aí. Obrigado pela moral, tá? O YouTube, o meu Instagram tá milhão. Obrigadão mesmo, vocês são fera. Mano, os caras... Bom, rapaziada, de verdade, mano, eu quero agradecer demais a força do canal aqui, mano, porque a rapaziada inteira seguiu o Tecar. Quem ainda não seguiu, mano, a resenha dele, ó, no primeiro link na descrição do vídeo, tá lá, mano. Quero ver a força do canal, porque, velho, esse cara aqui é um vencedor e eu também sou, então a gente se identifica, tá ligado? A gente quer ver a felicidade sempre um do outro e... Mano, eu curto pra caralho isso aqui, tá ligado? Agora, eu podendo realizar também um sonho do meu pai, que é voar de helicóptero. Sério mesmo, é da hora, né? É, puta hora nisso, mano. Eu só vi helicóptero. Tecarzão,
Eu vou nessa, que senão eu vou me atrasar lá. Falou. É nóis, mano. Pecazão. Até mais. E quando estiver lá em Londrina, eu vou mandar sua câmera pra você começar os seus vídeos no YouTube. Demorou, vou falar demorou? Um negócio, Léo. De sábado tem cafezão monstro aqui. Verdade, acabei de tomar café. Meu Deus do céu. Comi um monte. Vamos partir, papai? Vamos. Yeah. Meu Deus. Falou. Falou, valeu. Falou, parceiro. Vamos partir, mano. Obrigado por tudo. Rapaziada, chegamos já, velho. Eu não gravei muito a vinda porque demorou pra caramba pra chegar. E eu quero mais gravar o helicóptero, mano. Nossa, que nave bonita. Vai se lascar, velho. Você tá louco. Ô, pai, olha. Mano, eu não posso nem olhar. Olha. Posso mesmo? Pode. Olha meu lá. Meu Deus, mano, não. Puta pai, um helicóptero, pai. Mano, você não deixou nem eu olhar, mano. Vem de olho fechado. Legal, mano, né? Legal. Mano, sério, mano. Gostou? Mano, presente do Dia dos Pais pra você, pai. Mano, sério, Léo, valeu. Curtiu? Mano, sem palavras, sério. Olha lá, tamanhozão do helicóptero, rapaziada. Mas sabe aquela sensação, mano? Mais perto do helicóptero que eu cheguei, mano, foi nas fotos. Meu pai correndo. E aí, rapaziada, bom? E aí, beleza? Bom? Bom? E aí, beleza? Beleza? Oi, tudo bom? Oi, tio. E aí, velho? E aí, querido? Tudo bom? Tudo bom? Beleza? E aí? Mano, na moral, o que você não gastou ontem no almoço? Você vai gastar hoje de gasolina. Ficou um pouquinho atrasado, né? Marcamos aqui umas 10h30. 10h30? Ah, 2h. O carro precisava. Uma noiva, ele falou que você atrasou pra se vestir. É mesmo. Cara, hoje eu coloquei minha melhor roupa pra poder andar no helicóptero. Você tá alinhado, tá ligado? Nossa, você tá galão hoje, hein? Vamos lá. Vamos, mano. Preparado? Nunca voei, velho. Você vai ver que delícia lá em cima. Mano, eu nunca voei na vida. O helicóptero não cai, é os outros que derrubam ele. Boa, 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 boa. Mano, é o presente de Dia dos Pais pro meu pai, sabia? Dia dos Pais, aí ó, você vai ver que legal lá em cima, meu. Meu Deus do céu, mano. É muito bacana. Nossa, que da hora. E por onde que a gente vai voar? São putz grila, mano. Valeu. A gente vai voar por São Paulo inteiro, assim? Vamos passear à vontade. É, você já tem seguro? Vida? Vamos fazer um seguro de vida. Pra garantir. Pra garantir. E aí, pai, vamos lá ver o helicóptero, mano? Meu Deus, meu irmão. Apresenta ele pra mim, cara. Nossa, que louco, mano. Você viu o interior? Bonita, né, pai? É um helicóptero, mano. Parece de brinquedo, mano, né? Você tá maluco, velho. Helicóptero mesmo, mano. Helicóptero... Tipo um helicóptero, mano. É helicóptero que voa. Rapaziada, na moral, mano, é um helicóptero, mano. Eu nunca tinha... colocar aquele negócio? É, mano, eu coloquei aquele bagulho no ouvido. Igual nos filmes. É, mano. Mano. Vai, mano. São Paulo aqui, rapaziada. Você tá maluco, velho. Você tá louco, velho. Você é doido, tio. Vê a paisagem, rapaziada. Olha o tamanho da hélice. Os condomínios aqui, ó. Você vê as casas, tudo bonito. Nossa, vai ficar bonito, mano. Você tá maluco, mano. É, rapaziada, mano. Você tá maluco? Tô vendo pra caralho, velho. Você tá maluco, mano? Eu tô doido. Vem conhecer o piloto aqui, ó. Tá maluco? Aquele é o piloto? Ele que é o piloto? É o piloto. Vocês vão estar na mão dele. E aí? Chefe, eu confio minha vida no C. Tudo bom? Como você tá? Ele que vai pilotar. Ah, ele que é um piloto. Nossa, me senti até melhor agora, velho. Juro por Deus. Já é a segunda vez que eu vou voar já na vida. Eita, bexiga. É o segundo voo dele. Meu segundo voo vai ser com vocês. Então já tenho experiência de um voo, né? Segundo voo dele já tá top. Não, tá top. O primeiro foi mais ou menos. Agora o segundo vai ser top. Ele vai estacionar ali na descida pra ver se... A gente vai andar de helicóptero. Primeiro vai eu e o pai, que o presente é seu, papai. E depois vai o Thiago e eu de novo, porque eu vou gostar disso aqui. Você vai ser o nosso piloto que fala? Isso. Mano, eu vou entrar pela primeira vez no helicóptero, então eu vou entrar aqui. Meu Deus do céu. Velho, que legal, mano. Olha aqui como é que é por dentro do helicóptero. Passar o cinto. Bom, acabei de colocar o cinto. Mano, eu quero mostrar tudo pra vocês, velho. Tudinho. Vem, pai. Meu pai vai na frente. Que da hora, mano. Dá até pra abrir, é gostoso, mano. Nossa, que louco, ó. Vou pegar aqui, ó, o fone de ouvido. Mano, eu consigo entrar. Mano, eu tô parecendo aqueles caras que andam de helicóptero e usam esse fone. Vai, pai. Mano, tô me sentindo, eu vou pilotar. Mano, Léo, sem noção na pai? Frente, mano. Muito da hora. Curtiu esse presente aí? Curti, Léo. Dia dos Pais, pai. Mano, você é muito da hora, Léo, sério. Eu não sou... que a Letícia Felipe não seja, mas... Léo, que coisa, mano. Mano, vamos voar. Só pra abrir a porta já é legal. Pai, ó, tem que colocar esse aqui, meu ó. Meu Deus, mano. Esse aqui é meu? É. Esse é o teu. Sabe o que ele falou, Léo? Que você conversa aqui, ouve todo mundo. Sério? É. Legal. Se você vai falar comigo, eu ouço aqui, ó. É isso mesmo, né? É isso.
queria tanto pilotar. Mano, que da hora, velho. Eu sentei aqui atrás pra mostrar tudinho pra vocês, gravar e tudo mais. Você é louco, velho. Mano, que legal. Que da hora, mano. Aonde que a gente vai, piloto? Agora, vamos ver. Vocês são corintianos? Eu sou. Corintiano? Preto e branco. Eu ia até Itaquera? Meu Deus, mas eu nunca fui nesse estádio, mano. Imagina de helicóptero, Léo. E aí, pai? Não, fechou, mano. Sério? O presente é seu, não, você dá escolhe. Dá, vamos. Meu lá, Deus, né? Mano. Você quer conhecer o estádio? Sou gavião, Não faz isso voando na barra, meu Deus. Eu não sou corintiano, mano, tá? Só pra avisar. Não, não tá. Não é nada, não. Pode ser lá. Não, pai, não faz isso, não, tiver voando. Não, mas ó, os inscritos que for corintiano, mano, tudo vai deixando like aí, comentando quem é corintiano. E quem não for é meu irmão do mesmo jeito, não tô nem aí. Porque eu gosto de todo mundo, mano, sério mesmo. Mas quem for corintiano, ó, é nóis. Senta o dedo no like, mano, na moral. Mano, vai passar então por cima dessas casas e depois. Ligou. Nossa. Tá funcionando mesmo. Tá ligando, rapaziada. Ô pai, tá mexendo. Mano, Léo, é igualzinho o que eu vi já na TV. Nossa, mano do céu, que louco. Mano, Léo, muito da hora, mano. Mano, tá ajeitando ali o... Tipo assim, nem chacoalha, não faz nada, mano. Tem 85 mil botão ali na frente. Meu Deus do céu, será que ele sabe apertar tudo aqui lá? Porque é a segunda vez que voa, mano, mas é o segundo. É brincadeira. Segunda vez. Meu Deus, segundo voo. Hora, mano. É só um passeio, mano. Vai ser um passeio muito divertido. Mano, que louco, mano. Mano, eu quero ver os corintianos. Que é corintiano mesmo falando. É, e os que não é esse também. É corintiano. Os que não é, deixa o like também, mano. Mano, não vai falar, não, corintiano. Eu gosto de todo mundo, mano. Mas quem for corintiano, não, tá ligado, né? Na moral. Léo, valeu, mano. Sério mesmo. É da hora, né, pai? Ô moço, tem que fechar a porta. Ah, tá. Eu falei, meu Deus, seu bagulho tá começando a voar e a porta tá aberta. Ô, quem é piloto de avião, já deixa o comandante, né? Ele falou que tem que colocar um fone. Ah, comandante, mano, da hora. Comandante? É comandante, mano. Da hora. É, mano, tá. Meu Deus, tá voando. Pega a visão. É. Pega a visão é essa.
Mais gostoso, tanto que esse dessa vida. Sim. Essa é a grande história.
abençoe você, Léo, sempre, mano. Amém. Amém, você também. Sério, Léo. Mesmo. Da vida. Obrigado, Léo, sério. Gostou? Vai levar o pai primeiro, depois vai eu, um de cada vez. O meu pai abaixou para não pegar na hélice. Ah, meu pai felizão, pulando. E aí, gostou, mano? Gostei, de verdade. Segura aqui. Tá gravando já. Mano, que bagulho louco, velho. Olha isso aqui, mano. Que da hora. Mano, dá um medo. Eu vou com você. Eu quero que você, mano. É muito da hora. Só deixa eu falar com meu pai. Posso curtir de novo? Um minuto é R$8. Um minuto? É. É um litro por minuto. É um litro de gasolina pra caramba, irmão. Não, então vamos. Pai, eu vou com o Thiago. Vai com o Thiago, Thiago, você vai. Mano, você vai. Depois eu te conto, meu pai. Vamos lá, vamos lá. Ô pai, eu vou com o Thiago, tá muito feliz? Tô muito feliz, Léo. Então tá bom, então. Eu vou lá. Pareça uma criança, mas deve achar a família inteira. Ó, cuidado, cuidado. Grava eu chegando no celular. Já vou bem baixinho assim, ó. Eu não sei abrir. Ah, tá. Ei, Thiago, é nervoso, mano. Vamos de helicóptero. Vamos de helicóptero, olha mano. Olha isso, mano. É legal. Mano, o Thiaguinho, primeira vez que ele vai andar também. Ó, o cara posicionando ali. Meu pai gravando. Ai, tá subindo, Thiago. Tá subindo, mano. Tá subindo. Ó, tchau. Você tá maluco, mano. Que louco, Thiago. Qual que é da hora, né, mano? Você tá maluco, velho. Nossa. Mano, subiu de novo. Legal, né, mano? Mano, é muito da hora, velho, na moral. Olha que louco. Do meu pai, da minha mãe. Eu sou chato. Eu me tornei que eu sou hoje. Graças a vocês. Valeu, Léo. Obrigado por ser chato, então. E se você acha que seus pais são chatos, rapaziada, eles estão querendo só o seu bem. É, eu quero o bem do Léo, quero o bem de todos os adolescentes. Eu quero o bem de todas as crianças. Eu não quero que o povo seja assim, ó. Eu quero falar uma coisa aqui. Gente, se um dia vocês crescer na vida, trabalhando com qualquer coisa que você goste, não abandone seus pais, né?
Eu poderia ter vindo pra São Paulo muito bem sozinho, muito bem só eu e o Thiago ou meus amigos lá de casa e deixado meu pai lá, né, pai? É. E eu falei, ah, Léo, não quero ir, o negócio é seu, vai lá, né? E aí eu falei, você quer que eu vá mesmo? Aí você falou, meu pai, eu quero muito que você vá. Eu queria que você viesse pra ver o carro. É porque às vezes eu não quero ir pra não atrapalhar, porque vai pra trabalhar. Nunca vai atrapalhar, pai. Nossa, mano, meu pai, ele não parou de falar, ti. Mano, não parou de falar um minuto, mano, tava muito feliz. Eu voz, mano. Eu também. Caraca. Eu falo, mano, eu fico falando. Pô, que sensação louca, né, mano? É, velho. A gente fala porque é adrenalina, é real isso aí, mano. Bom, mano. Olha, eu nunca tinha chego perto de uma aeronave dessa, mano. E aí você vai e sobrevoa, mano. É, mesmo. Sério, mano, da hora. Mano, rapaziada, de verdade, eu quero agradecer muito o Nilson, mano, da Cravejane Seguros, velho, de verdade. Ele, mano, foi um cara que a gente conheceu ontem, mas é muito nosso amigo, a gente almoçou verdade. Junto, a gente trocou a maior ideia. E é um cara que também, mano, cresceu na vida, tá ligado? A gente se identificou muito. E a gente, velho, tá maluco, a gente trocou a maior ideia, ele falou, mano, eu tenho um helicóptero. Vocês vão andar nele amanhã. Eu falei, o quê? Vocês vão andar nele amanhã. Vamos mostrar a foto, como ficou? Vai decolar, vai decolar. Vamos ver. Vamos ver então, que dá. Segure. Nossa, que louco. Tá muito bem! Da hora! Mano, que louco, mano! De verdade, mano, é muito da hora! Mano, olha ali! Mano, é muito louco, velho, de verdade! Yeah! Já vai, helicóptero! Mano, que bagulho louco, rapaziada! Bom, rapaziada, coloquei meu carro aqui, mano, junto com esses três belíssimos helicópteros. Tô tirando várias fotos pra você que não me segue no Instagram. Mano, primeiro link na descrição do vídeo vai tá lá. Léo Ruiz, YT, mano, tá passando aqui na tela também. O primeiro link também tá lá. Vai lá, mano, vai ver essas fotos, porque, velho, na moral, que bagulho louco, mano. Você tá maluco, velho. Aqui em São Paulo, eu falo uma coisa pra você. As coisas que é diferente. Ô, Thiago, de verdade. Não é, velho. Vamos falar. Aqui em São Paulo, mano, as coisas... Tipo, é diferente de Londrina. Visão, assim, sabe? Eles gostam também desse negócio de YouTube, gostam desse negócio. E a amizade com os caras aqui é muito massa. É mesmo, mano? Tipo, não é nem por status, nem nada. Os caras gostam da amizade mesmo. Pelo menos todo mundo... E aí, conhece, tipo, fica mostrando agora, os bagulho, né, louco, mano. Ó, os caras tirou dois helicópteros aqui pra fora só pra tirar foto. Fora, mano, tá sendo surreal, velho. Papai, seu presente de Dia dos Pais tá pago hoje? Tá pago, Léo. Então vamos partir com o meu churrasquinho? Aí, mas você... Você quer dar um spoiler, mano, bem pequenininho do que esse menino lindo conseguiu pra nós? Só mas bem pouquinho. Bem pouquinho? É. Rapaziada, esse moleque... Fala assim, ó, só junto um com o pai dele. O pai dele é doido. Dá razão de helicóptero, voa de asa delta motorizado. Agora é louco. Bagulho doido. Doido. E o pai dele falou... Convidou, né? Convidou. Convidou pra ter uma instruçãozinha no helicóptero hoje. Hoje. Mas hoje. Ainda vai dar... Eu andei de helicóptero hoje, ele já quer que eu dirijo. A piloto o bagulho. Hoje aí não, que né, que nós falou, né, tio? Não, vai vir. Vai voltar. Semana. E nós vai também aprender a pilotar um helicóptero. Da próxima vez que nós vamos voltar, mano. Vai que vai pilotar o bagulho. É, mano. Nossa, Maria, meu Deus do céu. Eu já vou até fazer meu atestado. É. Eu vou voltar pra São Paulo, rapaziada. E eu vou pilotar esse helicóptero aqui. Você tá maluco? Eu vou, vixe, Maria. Meu Deus do céu, mano. Agora eu vou partir com meu churrasquinho. Terminar o dia com meu pai. E é isso aí, mano. Tô feliz pra caramba, velho. Na moral, tá feliz também? Tô, mano. Eu sei, você não pode falar e não vou deixar você falar. Daqui a pouco você vai acabar com 15 minutos e meia. Uma hora de vlog, meu pai falando... Falando que ele tá muito feliz. Quer falar mais? Eu vou ficar aqui, eu vou começar só o churrasco. Eu vou ficar com a boca cheia e não falo mais. Tá bom. Mano, chegamos aqui na casa do Nilson, mano. Caraca. Mano, é o dono do helicóptero. Mano, condomínio. Meu Deus do céu, velho. Ele morto aqui dentro, mano. Eu acho que ele deve parar o helicóptero lá em cima. É, mano, nervoso. Ele é o Marcelão de Porto Rico. Aqui. É, mano. Ô, Marcelão! Ô, Marcelo, de São Paulo. Ó, vem cá, vem cá, vem aqui, vem aqui. Vem aqui. Ô, a gente tem um amigo milionário lá em Porto Rico. Esse é o nosso amigo milionário de São Paulo. É o Marcelo de Porto Rico. Tem um cara rico lá? Tem, mano. Vai pegar, apelido, você fica olhando. Meu amigo, quero ver, mano, quero comer aquela carninha. Cadê as máscaras da Carvejana? Eu quero umas máscaras pra vocês aí, ó. Top, mano.
Aí. O meu amigo aqui. E por que, que a gente foi convidado ainda? Vamos comer a carne, a costela, né? Jogar o bilhar. Aí sim, mano. Meu pai falou que ele é bom. Falou? Seu pai falou que é o. Deixa as máscaras aqui que não vai fazer propaganda essas máscaras aqui, ó. Top! Mano, na moral, pelo menos já tem máscara no carro, já, sempre usa. Vou colocar bem ali mesmo. Nossa, top, hein? E aí, pai, tá gostando do seu Dia dos Pais? Mano, eu nunca vi nada igual, mano. Mano, melhor Dia dos Pais, né, pai? Desgrilo, mano. Vocês e o time também é pai. Vocês têm medo de cachorro? Não, mano. Tem um cachorro que é meu aí, ele é valente, mano. É? Cachorro de macho. Tá maluco? Mano, agora, ó, só aperta o botão. Isso aqui desce. Só. Olha, vai pro pé sozinho, mano. Nem sabia. O que eu faço? Puxo o freio de mão aqui, ó. 720 cavalos. Ele faz assim. Não lembro. Acho que é assim. Nossa, nervoso o condomínio, hein, mano. Bonito, hein? É? Porta, ainda bem que tem, mano. Eu fiquei imaginando. Da casa, é uma viagem pra chegar dentro do condomínio. Por isso que eu falei: moto elétrica, igual que você ganhou, é pra andar no condomínio assim, ó. Ah, que legal. Mano. Nossa, da hora. Vamos entrar pela sala, que aqui é pelo esconderijo secreto. Ali, e essa porta dá lá no outro quarto e lá pela frente. Lembra muito Porto Rico aqui. Nossa, cara. Mano, nervoso, velho. Ó, Marcelão. Como é que vai ser aqui? Não vai chamar você de Marcelão agora. Sim. Brincado, ó. Comenta muito pra zoar mesmo, ó. Marcelão de São Guarujá. Paulo. De Guarujá. Marcelão de Arugá. Arujá. Arujá. Mano, que casona, meu amigo. Ô, cachorrinho valente. Oi, bebê. Que linda. Mano, você vê que o cachorro é de cara rico quando o pelo dele é melhor que o cabelo. E você nem tem. É mesmo, Léo. É melhor que o meu cabelo. Meu Deus. Ó, casona. Licença. Licença. Bom, gente, agora eu vou entrar, vamos preparar o churrasquinho. Né, não vou ficar mostrando a casa do moço. Mas daqui a pouco eu volto. Oi, menino. Você é muito linda. Sabia? Você é muito linda. Nossa, eu vou falar agora, velho. Muito gracinha. Mal demais.